Os cinco sentidos do prazer. Gente, você já explorou esses cinco sentidos, que são o quê? Visão, olfato, paladar, tato, audição. Então vem comigo nesse vídeo que eu tenho muita coisa bacana para passar para vocês aí, tá bom, meninas? Mas antes disso, gente, se inscreve no meu canal, dá um like nesse vídeo aí, porque eu quero saber como que tá chegando para vocês aí, se eu tô agradando, se tá dando tudo certo, se tá sendo relevante esse vídeo para vocês. Também aperta no sininho aí para você ficar por dentro de tudo que acontece aqui no canal. Ah, e outra coisa, tem um canal no Telegram. Isso, gente, clica aí, vem participar do canal comigo, que é totalmente gratuito e tem muitos exclusivos, conteúdos exclusivos aí para vocês. Combinado? Antes de nós iniciarmos falar de cada um deles, gente, eu quero que vocês saibam que esses cinco sentidos na hora do sexo, eles são estimulados. Mas existem formas da gente potencializar e melhorar, inclusive, essa estimulação de cada um deles. Gente, o meu objetivo nesse vídeo aqui é ajudar você a estimular cada um desses sentidos para te dar mais prazer na cama. Não só para o seu parceiro, mas para você também, tá certo? Vamos lá então com a visão. O que que a gente pode fazer para estimular a visão? Então, a visão, gente, nós já praticamos ela o tempo todo, né? Porque quando você coloca uma lingerie, uma roupa erótica, você pratica um striptease aí e você olha pro seu parceiro também, nossa, aquela cuequinha que ele colocou, né? Aquele corpo sarado, que não sei o que e tal. Então, minha flor, quanto mais você trazer isso para a sua vista ali dentro do ambiente, dentro do quarto, importante para você despertar esse desejo sexual aí, tá? Então a visão é importante para aumentar a excitação de ambos. Aposte aí numa luminosidade do quarto, gente, olho no olho, você olhar nos olhos do seu parceiro, gente, isso é muito importante, tá? Então explore aí o campo da visão. É possível ainda, minha flor, que você se excite assistindo um vídeo erótico aí, um filme pornô. O que que o homem faz quando ele chega no motel? Primeira coisa, né, gente, é ligar aquela televisão. Agora você tá no seu quarto aí, então coloca um vídeo, porque você vai assistir aquilo lá e vai reproduzir em você. Qual a posição que eles estão fazendo que te excita, que você pode fazer aqui com seu parceiro, né? Então tudo isso é feito através do quê? Da visão. Então, quanto mais você explorar a sua visão aí para vocês dois se excitarem, melhor. Segundo sentido, meninas, é o quê? O olfato. Gente, por isso invista num perfume gostoso, num óleo de massagem. Sinta o cheiro do pescoço do seu parceiro. Você pode colocar também, sabe o quê? Umas velas aromatizadas. Há quem goste de incenso. Então, gente, o olfato é muito importante, porque ninguém gosta de namorar alguém que não esteja bom cheiroso, né? Ou seja, mal cheiroso não serve. Então, invista no olfato, porque é muito bom. Sabe quando você chega num ambiente assim, você entra naquele quarto, você sente aquele cheiro gostoso, cheiro de sexo, né? Cheiro de que vai acontecer alguma coisa, gente? Então, minha flor, invista aí também no olfato, tá bom? Terceiro sentido, então, é o que? O paladar. Gente, as frutas são muito bem-vindas aí na hora do sexo, né? Leve para a cama aquelas frutas que você sabe que é erótica, que vai gostar de você colocar na boca dele, de você colocar no seu corpo inteiro. O que? Por exemplo, uva, morango, né? Usa a sua criatividade aí. Gente, e na hora até do sexo oral, é importante, você pode pegar, por exemplo, um preservativo de, sei lá, de banana, de chocolate, de uva, né? Você pode variar aí nesses sabores. Inclusive, gente, pode usar até um óleo comestível para sexo oral, que tem aí de vários sabores nas lojas de sex shopping, sabe? Óleo de morango, de menta, chocolate, uva, cereja de vários sabores. Então, invista aí, então, minha flor, no paladar, que você, ó, vai estar dando um tiro certo aí, tá bom? Eu arriscaria falar para vocês que o beijo é muito importante. É claro, gente, é o paladar, é o que você vai sentir. Então, se prepara também a higiene bucal, sabe? Aquele aromatizante. Porque você já beijou alguém
com gosto de cebola na boca, com gosto de alho, ou com gosto de alguma cerveja, cigarro, alguma outra coisa. Então, minha flor, o paladar é importante. Leve para o quarto, tá? Um aromatizante bucal, essas frutas mesmo de colocar na boca. Porque às vezes você sente alguma coisa no seu parceiro, gente, você sai pela tangente. Como que é isso? Pega uma frutinha pra você e uma frutinha pra ele. Então, já dá uma aliviada ali, entendeu? Então, o paladar é muito importante. E fala em paladar, a gente fala em boca, claro. Vocês já perceberam que quando você coloca, por exemplo, o dedo dele dentro da sua boca, isso não é excitante, é algo diferente, paladar. Então, use e abuse aí da sua boca, do seu paladar, porque você, ó, vai acertar, ok? Próximo sentido, então, é audição. Gente, audição você pode trazer também uma música aí do jeito que você preferir, mais lenta, mais romântica, que tem um ritmo aí que vai ditar o ritmo da relação, né? Mas acima de tudo, meninas, a audição é importante pro homem quando você traz palavras picantes, quando você traz coisas calientes para ele, quando você fala essas, vamos considerar, as mulheres falam, vou falar bobagem, vou ficar falando besteira, vou ficar falando palavrão. Doutora Vânia, não dou conta de falar palavrão, meu marido quer que eu fique falando as coisas. Minha flor, é audição, você aguça o seu parceiro quando você fala pra ele que você tá gostando, que você quer mais, pra ele pôr tudo, pra ele fazer isso, fazer aquilo outro. Gente, o homem fica louco com isso, né? E você também pode aguçar aí a sua audição com aquilo que você gosta. Se é uma música, né? De repente uma palavra que você gostaria que ele falasse pra você também. Tudo tá valendo, tá, gente? Então, explora a audição também pra dar tudo certo aí pra vocês. Último sentido aí, meninas, que é o quê? O tato. Gente, o tato é muito importante, que é você sentir o contato do seu parceiro com você, aquela mão carinhosa, aquela mão quente, que ele passa nos seus seios, que ele passa no seu bumbum, passa nas suas coxas, né? Até você própria, você com a sua própria mão, quando você acarinha você, os seus mamilos, passa a mão na sua barriguinha, no meio das suas coxas, você sente. Então o tato é importante para que você brinque com esses mamilos dele também, passa a mão na barriguinha, toca nesse pênis que eles ficam esperando que isso aconteça, tá? Então, minha flor, o tato não tem jeito de ser diferente. É o contato. Tato é contato, não tem jeito. Contato, pele com pele, calor com calor. E aquele abraço, agarrar, né? Aquele estar junto é ter esse tato um com o outro aí que você vai realmente sentir prazer, excitação e vai promover isso pra ele também. Meninas, viram essas dicas aí pra vocês? Olha, o nosso próprio corpo já nos dá ferramentas pra gente despertar o nosso desejo sexual. O nosso próprio corpo traz condições pra nós nos prepararmos aí pra relação sexual, tá? Então explore os nossos sentidos, os seus sentidos aí, que você vai ver uma grande diferença aí nas suas relações sexuais agora pra frente, tá bom? E uma última dica que eu quero deixar aqui pra vocês, na verdade é um presente. Eu quero deixar aqui pra vocês um guia das massagens eróticas, pra você aprender a fazer com seu parceiro, porque nas massagens eróticas você vai trabalhar o quê? O olfato, o tato, o paladar, sabe? Vai trabalhar a audição, vai trabalhar tudo, os cinco sentidos nessas massagens eróticas, massagem erótica você tem condições de trabalhar. Se excitar com essa massagem, chama Toques Irresistíveis. Eu vou deixar o link aqui pra você. E detalhe, é totalmente gratuito, meninas. Toques Irresistíveis pra você fazer algo de diferente aí na sua relação também. Tá bom, meus amores? Um beijo pra vocês, espero ter ajudado. Use e abuse desses sentidos que você tem aí pra você se excitar e ser muito feliz com seu parceiro na cama, tá? Ó, beijo e até nosso próximo encontro.